Olá, sejam bem-vindos a mais um Sem Pauta. Hoje vamos estar na presença de Paulo Barros, um guitarrista e compositor português do Porto. Tenho uma banda, os Tarântula, essa banda que já tem mais de 30 anos. Olá, Paulo, Olá, Tiago, tudo bem? tudo bem? Obrigado por teres aceitado o meu Aliás, convite. obrigado, eu. Obrigado. E acho que vai ser muito interessante este programa porque estamos presentes por um guru, não é, do heavy metal português, né? Paulo, pronto, já te apresentei como guitarrista dos Tarântula e também fazes trabalhos a solo. Exato. Voltando aos Tarântula, na altura. Como é que se conheceram? Como é que surgiu esta banda? Já tocava, certamente. Conta-nos um bocadinho a tua história. Sim, olha, nós começamos, eu comecei com o meu irmão desde miúdos, não é? Desde mesmo muito cedo eu tinha, digamos, um irmão mais velho que já ouvia o som mais pesado, o rock mais pesado, já trazia os discos para casa dos Black Sabbath, Deep Purple, Led Zeppelin, etc. Alice Cooper, etc. E nós começamos, pronto, eu e o meu irmão mais novo, começamos, o Luís, começamos a ouvir, digamos, o som mais pesado já, percebes? O rock mais pesado. E pronto, e depois, lá para os 12, 13 anos, comecei a dar uns toques numa guitarra acústica, percebes? O meu irmão também, em simultâneo, começou a tocar lá nos tachos e panelas e baldes de skip. Eu estou aqui a fazer publicidade agora, uma marca de detergente, percebes? E a improvisar uma bateria, porque não havia dinheiro para comprar uma bateria, como é lógico. Mas isto é em que tempo? Isto foi em 70 e 77, 78, quando os primeiros passos, digamos. Depois começamos a tocar os dois juntos, ele bateria e eu guitarra, percebes? Mais tarde, com as gorjetas que eu trabalhava no café do meu pai, e com as gorjetas comprei a primeira guitarra elétrica. Pronto. E custou-me 2.500 escudos, 12,5 euros. E pronto, e a partir daí começamos, digamos, a tocar mais os dois juntos, a tocar Ramones, por exemplo, que era mais fácil tocar Ramones, era mais acessível, mais simples. Começamos a tocar Ramones, Status Quo, porque era As mais bandas simples, percebes? as bandas do tempo, não é? Sim, no tempo, mas Deep Purple não conseguíamos, como é óbvio, nem Black Sabbath, nem Led Zeppelin, que era mais difícil. Então começámos pelos Ramones e pelo Status Quo, tocar os dois juntos. Depois fomos chamando amigos, fomos juntando amigos. O Vítor também, o Vítor Matos, um amigo nosso, que hoje é guitarrista de Zoé, uma banda aqui do Porto, heavy metal. E começámos a tocar juntos, vamos, a brincar, ao fim e ao cabo, não é? Certo. E os Tarântula lançam o primeiro álbum em 87, talvez, não é? Exatamente, 87 é o primeiro álbum, digamos, a sério da banda, percebes? Há uma primeira fase que ainda se chamava, tínhamos um nome diferente, que era Maczak, que era um nome um bocado, não quer dizer muita coisa, ou não quer dizer quase nada, e depois mudamos o nome para Tarântula. Então, passado 4 ou 5 anos, fizemos então o primeiro álbum que chama-se Tarântula, pela editora Transmédia. E o Sounds of the Flame foi O tema o hit tema. da altura desse álbum, exatamente, o Tarântula 1, portanto, na E primeira aula. depois por aí foi só Foi por aí estar fora, atento. uma carreira sempre a andar. Foi sempre a andar desde 87, o primeiro álbum, o segundo ano, Kingdom of Lusitânia, que foi um álbum muito emblemático para os fãs, na altura. E foi por aí fora. Vamos evoluindo por aí fora. Ok, e recordas-te do primeiro concerto? A Primeiro sério? concerto desastroso foi. Primeiro desastroso concerto, estou-me a lembrar, no restaurante lá mesmo, não é? Penso que foi numa festa particular, numa sala de jantar de alguém, de certeza absoluta, que fazia anos. Bom, foram os primeiros concertos, nós tocávamos às vezes assim numas festas de anos de amigos e começámos por aí, percebes? Matosinhos acolheu muito bem o Tarântula, acho que os matosinhenses, Sim, ainda nos foi. tempos do Blá Blá, não é? Exatamente, Blá Blá, da discoteca, não sei se chamava CAI já na altura, a Do discoteca 44, 44, 44. Tocámos, fizemos lá um grande concerto, um domingo à tarde, que foi muito bom mesmo. eu lembro-me de ver Tarântula no Blá Blá. Sim, Blá Blá também. No Blá Blá foi engraçado. E a solo? Eu tenho-te visto também ultimamente. Eu é solo comecei em 94,
com um álbum vintage. Era um álbum que não tinha personalidade. É um álbum que eu convidei, mas muito interessante o álbum, porque eu convidei muitos músicos de outros estilos completamente diferentes. Desde músicos do GNR até aos músicos dos Vozes da Rádio, o Rui Vilhena, um grande amigo, um grande guitarrista, o José Nogueira, que é saxofonista de jazz, que era de Jafumega, e depois, agora, posteriormente, do António Pinho Vargas. E, portanto, eu convidei assim, um monte de músicos de estilos completamente diferentes e resolvi fazer um disco que não tem personalidade, portanto. Tem músicas instrumentais, tem músicas cantadas, percebes? Não é, digamos, um disco com um estilo definido, percebes? Ok. Isso foi mais ou menos em que parte da tua vida? Porque tu também tens esses projetos com o Tarântula e tens esses projetos de sol. E tu chegaste a uma parte, se calhar, da tua carreira que querias deixar de tocar canções, não é? E passar mais para a parte virtuosa, não é? Sim, fui aprendendo também, não é? Porque fui evoluindo, digamos, não é? E depois, eu em 94 já tinha um nível, digamos, muito bom. Depois, no Karma 6, isto foi, se não estou em erro, 96, 90, não, mais tarde, se calhar. Talvez até depois de 2000. Fiz um álbum com o Karma 6, que já é um álbum, pronto, em que já tem bastante virtuosismo. E aí é que, digamos, foi o álbum que já me deu bastante trabalho, muitíssimo trabalho fazer. Foi o Karma 6. Na altura toquei com, fiz as primeiras partes do Joey Satriani, um guitarrista de hard rock americano, de instrumental, aliás. E depois toquei com o Slash também, com os Guns N' Roses, fiz as primeiras partes também e eles cheguei a fazer. Foi um álbum que correu muito bem, curiosamente, na minha carreira, acho que foi um salto muito, muito grande, em termos pessoais, não é? Foi um salto que eu dei muito grande. Cá em Portugal ou mais para o estrangeiro? Aqui também, claro que lá fora... Assim, nós sempre tivemos uma visão muito... Sabes que o nosso estilo não é um estilo muito para um país como Portugal, não é? Talvez uma vez um jornalista, eu penso que o Jornal Notícias, disse uma coisa muito interessante. É interessante, vocês são uma banda colorida demais para o país onde estão e até para a cidade onde estão. São bastante coloridos. E lá fora? Lá fora é sempre assim, porque repara, se tu... Eu penso as coisas de uma forma da Fórmula 1, ou seja, se tu estás em Portugal, tu não podes estar na Fórmula 1. No melhor dos casos, és um camisola amarela na volta a Portugal à bicicleta, percebes? Quando isto é tudo muito curto. Isto não é estar a denegrir o panorama, é uma questão de tamanho, percebes? E um estilo, por exemplo, de música como nós trabalhamos, que nós temos, tem que ser muito universal, percebes? Então nós preocupamos sempre em tentar dar o salto lá para fora. Foi muito difícil, como é óbvio, tivemos 17 anos sem o conseguir. Só ao fim de 17 anos, só ao quinto álbum de Tarântula é que demos o salto. Porque lá está, só aí é que atingimos a qualidade, percebes? Para conseguir dar esse salto. Portanto, só não... Temos, como tu disseste, aqui em Portugal não é muito... Não. De maneira nenhuma, nem conseguíamos fazer nada. Não conseguíamos esta longevidade se fosse só direcionado para o mercado português por causa do tamanho do país e da cultura do país. Pronto, então de 17 anos à espera, não é? Ou 17 anos a batalhar. Conseguido. Neste momento estás a trabalhar com alguma produtora? Sim, estrangeira. Já há muitos anos, já desde 97. Já com a internacionalização foi na altura do álbum do Tarântula, o quinto álbum do Tarântula, só. Foi o quinto álbum. Foi no Light Beyond the Dark, em que nós fizemos esse álbum. Pronto, lá está. Tinha os condimentos todos. Estava bem feito, a composição estava bem feita. O som estava bem feito, as fotografias estavam bem feitas, a imagem da banda estava tudo muito bem cuidado, percebes? Só aí é que conseguimos, lá está, dar o salto para ir em Light and Dark. Depois, eu, como carreira a solo, consigo em 2003, mas já depois de ter dois álbuns de Tarântula já no mercado internacional do rock, percebes? E foi a partir daí, portanto, do primeiro álbum Light in the Dark, depois com o produtor, já por um produtor alemão, Tommy Newton, fazemos o Dreammaker. E nesse Dreammaker foi considerado até no Japão um dos melhores, 20 melhores álbuns de rock no Japão nesse ano. O que nos deu um certo é lá para depois, na carreira a solo, lancei o primeiro, o álbum de Barros. Lá está.
o Barros que o primeiro, não é? Este é o segundo, este recente. E aí é que deu para já ter mais projeção, de ser mais reconhecido, digamos. Paulo, diz-me uma coisa, e qual foi a sensação de concretizar esse? Certamente tiveste todos os tempos. Sim, sonho, claro, sonhos, toda a gente, toda a gente sonha. E aquela emoção, e a primeira vez que tocas no estrangeiro, aquela reação. Sim, é. Contamos um bocadinho. Assim. É interessante, porque nós estávamos há muitos anos fechados aqui, praticamente, já íamos tocar muito a Espanha, nós. Nós em 93, a partir de 93, começámos a tocar muito em Espanha, que foi muito bom para nós também, para aguentar a carreira, digamos, percebes? Foi óbvio. Mas pronto, depois fomos tocar a Holanda, a Alemanha, a França. É, claro que esse salto aí da editora estrangeira, alemã, a editora alemã, não é? E claro, ali estávamos na primeira divisão, não é? Na Fórmula 1, portanto, a exigência também é outra, não é? A exigência é outra e tínhamos que trabalhar muito mais. E por isso também havia uma. Éramos, de certa forma, preguiçosos. A nossa editora dizia que éramos muito preguiçosos porque eles queriam um disco e depois queriam logo outro a seguir. Ou seja, nós não temos essa forma de trabalhar, gostamos de trabalhar muito lentamente, 3 e 4 em 4 anos, um álbum, às vezes 5 e 5 anos. E foi um bocado assim, aquela pressão, estás a perceber, de estar mesmo nesse circuito. Foi só isso e um palco. Desculpa. E um palco todo. Muito fácil. Porque eu continuo a achar o sítio mais difícil para tocar é em Portugal. Porque é normal, percebes? Porque tu estás no teu país, as pessoas não te veem da mesma forma que um estrangeiro te vê a ti. Quando nós vamos ao estrangeiro, é da mesma forma que um português vê um estrangeiro a chegar aqui, percebes? Portanto, para nós até foi muito fácil. Estou-me a lembrar, o primeiro concerto grande que nós demos na Alemanha, por exemplo, foi em Frankfurt, numa floresta, um concerto, um festival grande, com bandas que até nem eram do nosso estilo, portanto, eram muitos estilos misturados, desde boys bands até rock sinfónico. E foi muito bom. A editora fez-nos um teste, obrigou-nos a tocar nesse concerto, a fazermos uma viagem de carrinha de 27 horas de Portugal para lá direto. É, mas a gente pode ir de avião? Não. Vocês vão de carrinha. Seguido, sem dormir. E a viagem? Foi uma decadência. Tenta chegarmos lá quase todos mortos, percebes? E eles só disseram assim: agora vão tomar banho e ir para cima do palco. Para testar os velhotes, porque na altura já tínhamos uma idade, então os gajos, olha lá, como é que estes velhotes se portam. Foi tipo um teste, estás a perceber, pronto. E aventuras caricatas, assim, desses viagens? Olha, a primeira vez fui à Alemanha, fomos de comboio, porque tivemos uma viagem muito antes desta, à Alemanha, tocar também no festival, mas éramos miudinhos, éramos mais pequeninos. E foi uma autêntica, uma desgraça, sabes, porque aquilo, eu estou-me lembrando, na altura ainda havia fronteiras, na Alemanha e na França, em Espanha, havia fronteiras, e eu lembro-me da polícia para ver os passaportes, entrar no nosso compartimento de comboio, escorregar no azeite das conservas que nós abríamos e para comer durante a viagem. Portanto, estás a imaginar cinco putos assim a fazer uma grande confusão mesmo, okay. Uma grande malqueira. E pronto, e depois fomos para cá, foi um concerto espetacular, e depois... Vínhamos todos bêbados com os amigos alemães a fazer barulho pela rua à noite, fomos ver copos depois de concerto, foi espetacular, não sei o que mais, tudo a divertir-se, uma diversão total. E vínhamos a fazer tanto barulho que veio a polícia alemã, ao seu estilo, e atravessou os carros. Vínhamos numa rua da cidade de Frankfurt e atravessaram um carro à frente, outro carro atrás, e saíram todos armados cá para fora, e nós ficámos todos sóbrios. Ficou tudo assim muito quietinho, e depois lá um amigo nosso alemão foi falar alemão com eles, tranquilo, bom, vão para casa, vão dormir, muito bem, foram-nos a seguir até casa, porreiro, tudo bem, na boa. Alemão. Paulo, não sei se tu fazes essa pergunta, tu dás aulas, não dás aulas, também tens essa... Sim, eu sempre dei aulas. Eu dou aulas praticamente desde o lançamento do primeiro álbum de Estarango. Comecei porque os amigos começaram a pedir, neste caso foi o Alex, um amigo meu, meu primeiro aluno, e ele pediu-me para lhe dar aulas. Sim, é músico, é um grande guitarrista, e pronto, e a partir daí começaram depois outras pessoas a surgir. Continuas
Sim, aulas. Sim, continuo, porque eu gosto, eu dou aulas em casa, percebes? Pronto, eu sempre dei aulas em casa. E sinto-me tranquilo. E... Então, tens os teus hobbies, não é? Os teus projetos, mas a tua base é as aulas? Sim, é as aulas. Porque eu também gosto, não é só, vou-te dizer, é uma fonte de sobrevivência, como é óbvio, não é? Claro. Mas eu gosto, percebes? Eu gosto muito de ensinar e tenho muito orgulho em ver os meus alunos a fazer carreira, tenho muitos alunos já a fazer carreira profissional e pronto, e dá-me muito prazer ensinar as dificuldades que muitos têm para aprender, eu gosto de vê-los ultrapassar as dificuldades. Isso para mim é o que dá-me muito gozo, percebes? Também dá muito gozo. E qual é a faixa de idade dos teus alunos? Já, olha, isto... Já tive alunos de 5 anos, mas não me dou muito bem, por acaso. Mas de 5 a 74, quer dizer, estou-me a lembrar aqui um aluno de 74. Neste momento até tenho um também de 71 anos. Fantástico. E aprendem, não é? Aprendem sempre, porque eu estou na música, eu acho que as pessoas é quanto mais gostam, mais aprendem. É vontade. Também. É vontade. É. Eu peço. A pessoa quando gosta aprende sempre qualquer coisa, é o que eu costumo dizer. Fantástico. Olha, e agora que o restaurante tem algum mercado? O restaurante não funciona sempre, eu costumo dizer que somos uma espécie de submarino. A estratégia de submarino é, o submarino está sempre escondido dentro da água. E nós fizemos uma carreira assim, se calhar também duramos muito tempo, conseguimos esta longevidade também por causa disso. Aqui há uns anos estive com uma guitarrista, fiz um workshop, aqui há uns anos tive a oportunidade de conhecer a guitarrista que tocava com Michael Jackson, que era uma Jennifer Beito. E ela dizia-me, no dia em que tu estiveres na moda, já foste. Eu achei piada o que ela disse. Quando estiveres na moda, já foste. Portanto, e às vezes um bocado isso, no restaurante nós gerimos um bocado a submarino, percebes? E sempre dentro de baixo de água, de vez em quando damos o periscópio de fora e vemos, olha, agora vamos ter que fazer qualquer coisa. Claro, pronto, e funcionamos muito assim, percebes? E não tens, então não tens, para já, não tens nada agora para o verão? Não, aliás, até não sei se este ano sequer nem vamos tocar, mas não vamos tocar. E Paulo Barros? Sim, vou fazer aí uns concertos, já tenho aí concertos marcados, vou começar agora no Jerez, e depois tenho outros marcados se calhar para o sul de Espanha também, mas é assim, também é um projeto isto, os músicos têm outras coisas, tenho um princípio que é, o que eu falo antes de fazer os trabalhos, quando eu convido músicos é, olha, tu não estragas o teu trabalho por causa do meu, percebes? Portanto, e dou muita liberdade às pessoas para trabalhar comigo, as pessoas sabem disso, que trabalham comigo sabem disso. E então é, também não há aquele stress de ter que fazer, uma turnê, não sei, também já não estou com idade, percebes, de andar em turnês. Que em tempos, se calhar, não foi fácil. Pois, não é fácil, não é nada fácil. Por exemplo, eu vou-te dizer que, curiosamente, nós no restaurante não conseguimos baldar um bocado em relação às turnés, porque as turnés não são nada fáceis de fazer, ao contrário do que as pessoas pensam. Não é nada fácil fazer turnés. Eu tenho amigos que ao fim de 15 dias de uma turné punham as calças de gangue em pé e elas não caíam ao chão de tão sujas que estavam. Percebes? As pessoas pensam que já estão ali a divertir-se, andam para ali de um lado para o outro. Não é bem assim. Percebes? Aquilo às vezes não há condições que as pessoas pensam que existem. Então... não é assim, às vezes não é assim muito agradável fazer turnês. Uma turnê. Apesar que hoje em dia, antigamente os músicos tinham que levar os caminhões e tal, não sei o quê. Sim. Hoje em dia manda-se um e-mail a dizer, olha, eu quero isto. Quero sim, aquele, não vamos com a carga às costas. Quero aquele amplificador, quero aquele... Exato. Tudo ao pormenor, a nível de sim. Formato e feitio. Sim, de sim, série, sim, claro. Olha, é aquele. E vocês chegam lá. E sim, está lá tudo. Mas sabes que às vezes quando é preciso, imagina tocar em Barcelona no dia 3 e no dia 4 tens que ir para Paris. Isto torna-se logisticamente muito complicado e depois não se dorme. E eu gosto muito de dormir, eu preciso sempre aquelas horinhas para dormir, senão fico completamente... Paulo, falaste-me de Led Zeppelin e outros. Qual é o teu ídolo
teu guitarrista? Eu comecei por ouvir, quando era miúdo, ficou muito Angus Young dos AC/DC e os Deep Purple, mais basicamente. Aquela figura do Angus Young com aqueles calçõezinhos, vestido colegial, aquilo ainda hoje me parte todo, acho, sou um grande fã. A atitude dele, o som dele, a maneira como ele toca, acho que é extraordinário. Pronto, e admiro bastante. E os Deep Purple também, porque acho os Deep Purple uma banda de hard rock sofisticada. Era uma banda que conseguia, deixa lá ver, os Black Sabbath seriam o lado negro do heavy metal, que eu também gosto, como é óbvio, e também me influenciou. E depois os Led Zeppelin o lado mais cor-de-rosa, mais florido, mais colorido, percebes? E depois, os Deep Purple são interessantes, porque estão aqui no meio, percebes? Acho que é uma banda que consegue um pouco de florido juntamente com um lado mais místico e obscuro, percebes? E isso atraiu-me sempre muito essa atitude e essa personalidade que eles tinham. Claro, então, aprendendo com eles, não é? Sim, tu, sem dúvida. Tu tens, se calhar mais para a frente, foste evoluindo, foste formando, mas até à data quem te ensinava era essas bandas. Eram essas bandas que eram os meus professores, porque também naquela altura tu não tinhas muita informação nesta área do rock, percebes? Sim, internet também não tinha. Também não tinha. Eu na altura entrei num conservatório para ter aulas e olharam para mim assim com este aspecto e é lá. Que é isto? Quando começaste, deram-te uma guitarra para a mão e depois ficaram logo feios, não? Sim. eu tive, e depois tive dois professores também, atenção, eu tive aulas, tive com dois professores muito bons e para depois passar para níveis, um nível superior, ele chegou a um ponto, também era autodidata, mas depois chegou a um ponto que não é, mas eu, para passar para um grande nível, eu tenho que saber muito mais que isto, percebes? E foi basicamente assim. Aqui em tempos ouvi-te falar, o jazz não é a tua onda, é mais o rock, né? E tu disseste que as coisas que tu tocas não são estudadas, né? É mais o que sai, né? É o que eu chamo o virtuosismo. Isso, eu acho que isso não se ensina, né? Ou se tem ou se não tem. Sim, é interessante. Queres falar sobre isso? Sim, esse tópico é muito interessante. Porque eu trabalho muito na área de improvisação. Eu tenho uma ideia que há dois tipos de músicos. Eu não vou falar no nível. Nós podemos ter uma escala de 0 a 20, cobrir a escala, não é? 0 a 20. Mas não interessa o nível. Mas se calhar há dois tipos de músicos, que é os músicos que lá está, que têm mais espiritualidade e que lá está. Eu costumo dizer, num dia bom, num dia em que ele nasce, em que ele acorda e que está num dia bom, pronto, é capaz de fazer coisas incríveis, não é? Num dia mau, pode ser um desastre. Por exemplo, um produtor que nós tínhamos no restaurante lá na Alemanha, estávamos a gravar no estúdio dele, estávamos lá, e ele dizia, muitas vezes eu entrava no estúdio e ele olhava para mim e dizia, olha, hoje não gravas. Porquê? Pá, porque ele já conhecia os meus discos, e olhava para mim, se ele olhava para mim, é pá, hoje estás muito bem disposto, Paulo e tal, e caralho, não gravas. Estavas muito tranquilo. Estava muito tranquilo. Então ele dizia assim, hoje não gravas. Eu acho isso fantástico. Porque ele percebia que eu era mais um estilo músico mais, com mais espiritualidade e com mais improvisação. Porque há outro tipo de músicos, lá está. Este é um tipo, que eu acho que sou desse género. E depois há outro tipo, que é aquele músico que é o... Tudo a direito. By the book. By the book, tudo a direito. E não falha. Não é hipótese. Então tem menos probabilidades. Ali, aquela nota tem menos probabilidades de falhar, estás a perceber? O que eu admiro, estás a perceber? Admiro bastante. Mas é interessante, eu acho que são. Tem a ver com o tipo de pessoas, né? Uma pessoa nasce assim, ou nasce mais rebelde, ou nasce menos rebelde. Pronto, e acho que sei. Há dois tipos de pessoas na música. Sim, e pronto, é o que uma pessoa nasceu, tem que trabalhar naquele esquema, pronto. E perceber isso. Olha, eu vou-te lançar assim, pá, nomes
e tu escolhes um. Ok. Podemos começar por um guitarrista. Uhum. Neste caso, dois. Tu vais-me escolher um. Pode ser? João Satriani, Steve Vai. Um é professor e o outro é o aluno do professor. Lá está. E o, por exemplo, aí é um caso interessante. Porque é aquilo que eu estava a dizer. Se calhar o professor é mais a direito e o aluno é mais rebelde. Estás a perceber? São diferentes. São muito diferentes. Não se pode dizer, ah, este é melhor que aquele lá. É uma estupidez. São pessoas... Não consegues escolher? Não. Quer dizer, eu tenho mais a ver com o Steve Vai, não é? Porque se calhar são mais... É mais rebelde. É mais rebelde como eu, não é? Por outro lado, também admiro o Satriani por ser mais metódico. Não é? Mais metódico, mais a direito. É capaz de chegar a um espetáculo e fazer rigorosamente aquilo que ele gravou no disco, que ele chega lá e faz aquilo rigorosamente igual. Yeah. O Steve aí já não é assim. É capaz de chegar lá, num dia bom, faz uma cena acima do que já tinha feito. Num dia mal, também pode correr mal, já ouvi. Ele toca-te com sentimento. Sim, exatamente. É o que ele estiver a sentir, ele vai... Exatamente, eu penso que sim. Posso estar enganado, atenção, ele pode... Não o conheço pessoalmente, ele pode... Se calhar pode não ser bem o que me estou a dizer, percebes? Ele, se calhar até pode ser até mais como um professor, mas interpretado de outra maneira, ter o estilo dele, a personalidade dele, um estilo dele, não é? Tem um estilo. E acho que é mais isso. Vou-te dar mais luz. Dar o Mark Knopfler? Não. Fiz. E o Gimiano? Gimiano, muito bem. Sabes que eu sou fã dos dois. Eu, ao contrário do que as pessoas pensam, eu comecei também a ouvir muito quando era miúdo o Mark Knopfler. Ainda não tocava. Não tocava guitarra. E adorei o Mark Knopfler. Penso, tu vais ver, eu tenho lá os discos dele, portanto. Tenho pena de não ir ver agora, na próxima terça-feira, se calhar o último espetáculo, a última possibilidade de o ver ao vivo. Que ele parece-me que vai-se fazer agora a última turnê dele. O Mark Knopfler é terrível, porque ele tem uma forma de tocar a guitarra. Não é à toa que é dos melhores guitarristas de todos os tempos, de todos os estilos de música juntos. É. Percebes? Porque... Tem uma técnica e uma forma de tocar as clean guitars, principalmente, que me fascinam completamente. Aliás, costumo dizer aos alunos, eu sou um frustrado do Mark Knopfler, porque eu nunca conseguiria tocar nem parecido com aquilo. Percebe? Lá está. Fazendo um cover. Nada. Não é, porque... Porque ele próprio, se calhar, nem toca sempre. São guitarristas que têm um estilo tão próprio que é tão difícil. Atenção, eu tenho pessoas amigas, nós temos uma pessoa na família que toca aquilo igual, percebes? Faz uma fotocópia daquilo rigorosamente igual. Agora, não me peças a mim para fazer aquilo, porque eu nunca iria conseguir. Mas gosto. Gosto, adoro aquilo. O Jimi Hendrix é o avô, bisavô, pai disto tudo de rock. E se tu puseres o que é que o Jimi Hendrix fazia naquela altura... Se vamos localizar aquilo naquele ano que ele criou aquilo, é assustador. Tem uma técnica assustadora. Ele fazia coisas com a guitarra que ainda hoje uma pessoa ouve e diz assim: espera aí, ele fazia aquilo no Woodstock a fazer aquilo. Mas é uma coisa incrível. Aquilo é uma técnica, é um som de guitarra incrível que ele tinha. Impressionante mesmo. Não há dúvida. Olha, vou-te fazer outra pergunta. Agora, esta mais de. Queres pessoal, tu gostas de cozinhar? Adoro. E o que é que gostas mais de fazer? Qual é o prato? Eu gosto muito de fazer um frango com pimentos vermelhos de preferência, quando não há vermelhos tem que ser verdes, mas pimentos, frango com pimentos vermelhos, frito, e depois é estufado com os legumes. Com os pimentos e mais ou menos tudo junto, salteado e com arroz. É uma coisa. Ah, faço umas coisas. Consigo fazer bacalhau à brás também. Já consigo fazer todo tipo de massas, que faço pizzas também.
Então, coisas feitas mesmo à mão. Não, gosto. Gosto além de pegar na guitarra, também pegas no avental. Sim, mas também digo-te mais, não tenho muito jeito para muito mais que isto. Não tenho muito jeito para muito mais coisas. Mas adoro cozinhar porque relaxa-me bastante. Mas cozinhas em que companhia de som? Porque eu quando cozinho, eu digo assim, sim. Quando cozinho meto música. Ah, eu não, eu por acaso não. Não, Tiago, não meto. Não meto. Concentras-te? Nada, concentro-me só o barulho dos tais panelas e fogão. e nem mais que isso. Nada mais. Nada mais. Ok. Olha, gostei muito da conversa. Alargava-me aqui e ficava aqui com toda a noite. Aliás, até outras coisas, se calhar mais para a frente, te convido. Ah, obrigado. Para falarmos de outras coisas. Tá bom. Se calhar mais técnicas. Tá bom. Se for o caso. Sim, claro. E era isso que eu gostaria muito, mais para a frente. Tá bom, novamente. Estamos aí. Paulo, muito obrigado. Obrigado, por teres vindo. Está bem? Obrigado. Então, muito obrigado. Até à próxima. Obrigado. Pronto, despeço-vos com mais um Sem Pauta, desta feita com o Paulo Barros, guitarrista do Tarântula. E até para a semana.